que estão rindo? Hammer, Mazzoli, parem com isso. Venham aqui. Nunca brinquem dentro da água. Pode custar uma missão, pode custar uma vida, entenderam? Pensava que vocês dois eram os melhores da turma, mas acabaram de provar que são os maiores imbecis. Então vamos ensinar boas maneiras a vocês. Quero que estejam prontos em 5 minutos. 5 minutos. Vamos na fila! Deixa essa seu idiota! Vamos lá! Fila! Rápido! Isso, pra cá! Mazzoli, Hammer, venham aqui. Um de frente pro outro. Mazzoli, meça a distância. Vamos tirar isso dos seus sistemas bem depressa, da maneira militar. Deem o tapa somente sob o meu comando. Mazzoli! Hammer! Mazzoli! Hammer! Mazzoli! Hammer! Mazzoli! Hammer! Mazzoli! Hammer! Mazzoli! Acho que devemos trocar de mãos. Concordo, senão vamos ficar beijando assim o resto de nossas vidas. Mazzoli! Assim foi bem melhor. Muito mais refrescante. Hammer! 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 Mazzoli! Hammer! Muito bem, rapazes, já chega. Sentido! Direita, volver! Passo acelerado até as barracas, correndo curto. O super-homem era um homem de aço. Super-homem era um homem de aço. Não era páreo para um naval. Não era páreo para um naval. Ele nem quis se alistar. Ele nem quis se alistar. Senhor, trouxe isso do rancho. Obrigado. E vou dizer uma coisa para o senhor, Sr. Hammer. É melhor parar com essas besteiras. Já chega. O curso já é difícil, ainda temos que aturar suas palhaçadas. Está precisando de uma lição. E vocês vão ensinar, não é? Eu acho que não. Você já fez bastante para irritar a gente. Ei, cara, pega leve. Não precisam ficar irritados. Está do lado dele? Tá tomando meu partido? Somos uma equipe. Todos nós. Eu tô de acordo. E aí, tudo bem? Oi, tudo bom? Legal? Hammer! Oi! Tudo bem com você? Pra você. Vem, vamos dançar. Hammer, tô aqui. Provavelmente você não se lembra de mim, mas... Me lembro sim. Mas não são coisas boas. eu pensei que nós tivéssemos um tempo. Quer dançar? Não dá pra competir com aquilo. Você é muito mais bonita do que ela. É uma amiga. Legal, e ela tá dançando com o meu melhor amigo.
Ah, é? Também conheço ele. Verdade? Você conhece o Hammer? Hammer. Ele acha que muito prazer é uma expressão de briga. Bebe tequila como se fosse dedutível do imposto e acha que mulheres são os sistemas de apoio de vida pra... Mas ele tem seus bons momentos. Do que estão falando? De você. Jim, essa é Bárbara Almaia. Essa é Diane Bender, Dean Mazzoli. Tudo bem? Anápolis. Fuzileiro de Anápolis, legal. Posso ver seu anel? Claro. A Diane é analista suborbital. Ela trabalha no North Rock. Cientista de foguetes. Mentirinha. Legal. A Bárbara aqui é... O que é, diz a ele. Professora de golfinhos. Na verdade, sou bióloga marinha. Divorciada, um filho. Quer se casar comigo?